Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina. Olá, seja bem-vindo à TV Folha Regional. Começa a partir de agora a edição de hoje do programa Entrevista da Semana, que tem o apoio da Rede 7 Supermercados. Gostaria também. De dar as boas-vindas para quem nos acompanha na TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br e também estamos ao vivo nas nossas redes sociais, no Facebook e no Instagram do portal Adamantina Net. Nós estamos recebendo aqui hoje nos estúdios da TV Folha Regional o presidente da APAI, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Adamantina. Carlos Bocchi, e nós vamos conversar com ele a respeito da data comemorativa dos 50 anos da entidade no município. E ele vai trazer todas as informações com relação a esta semana comemorativa do cinquentenário da entidade. Senhor Carlos, inicialmente obrigado por aceitar o convite e estar aqui na TV Folha Regional. Eu aqui é agradeço mais uma vez essa oportunidade. De estar aqui na Folha Regional para falar dessa entidade que acaba nos conquistando cada dia mais, né? Ótimo. Para gente começar então, diga para quem está nos acompanhando é, quais são os serviços prestados pela Pai de Adamantina. A Pai de Adamantina tem é, uma assistência social bastante forte. E depois nós temos o ambulatório, que também é onde se atende aqueles assistidos na área de psicologia, na área de fonoaudiologia, na área de terapia ocupacional, psiquiatria e tantos outros serviços. E temos a escola propriamente dita, que é uma escola vinculada à rede pública normal e mais que trata as pessoas com algumas especificações de forma especial. Então, resumindo, a PAI ela busca, nas, através da assistência social, através do atendimento de saúde e através da escola, fazer com que as pessoas com deficiência tenham um desenvolvimento máximo do potencial, podendo o quanto mais possível ser autossuficientes. A pai também atua muito forte na questão de preservar e garantir os direitos dessa pessoa que são garantidos constitucionalmente, né, perante a sociedade. Então, é isso em resumo assim, bastante sucinto, né, qual é a ação da pai. E quantos alunos a pai de Adamantina atende atualmente? Qual a faixa etária de idade deles? Então, nós atendemos a crianças e até pessoas com mais de 30 anos. Alunos seriam, assim, especificamente aqueles que estão na escola, Sim. que seriam por volta de 80, né? Mas o atendimento geral que a pai presta. De atendidos no ambulatórios, um aqui uma vez por semana, outro duas vezes por semana e tal, gira em torno de 200 pessoas. 200 pessoas. E esses atendimentos eles são diários de segunda a sexta, final de semana também ou não? Não, nós não temos regime de internato, né? Uhum. Nós só trabalhamos e só atendemos de segunda a sexta. E, senhor Carlos, é, o senhor está indo para o quarto ano do mandato. Foi reeleito. Como que surgiu a pai na vida do senhor? Então, na vida da pai, eu sou de Adamantina, né? É, me criei aqui, trabalhei aqui um tempo e depois fui embora, fui trabalhar na Caixa Econômica Federal e fiquei muito tempo fora, só vindo para cá de final de semana. Aí quando voltei aposentado, o seu saudoso Diniz... Já estava bastante tempo na PAI, estava começando a ter alguns problemas de saúde, né? Algumas pessoas, e o próprio Diniz, né? Falaram: olha, você está chegando de Adamantina, está aposentado e tal, você tem uma experiência que poderia ajudar a gente aqui na PAI como presidente. E eu fiquei totalmente assim surpreso, isso foi uma coisa que. Caiu na minha vida, assim, que eu não imaginava, nunca imaginei. Até porque eu não tinha nenhuma ligação com a Pai, né? Uhum. E nas reflexões e tal, a gente acabou achando melhor ir para a Pai desta forma, como um convidado, para participar e fazer alguma coisa que esteja ao nosso alcance. E como tem sido para o senhor essa aproximação com a Pai, estando já no quarto ano junto da entidade? A pai é alguma coisa assim que entra na gente. É alguma coisa que no começo eu tinha alguma resistência e tal, mas depois com o convívio, ela cativa a gente, conquista a gente. Então está sendo muito gratificante. É bastante trabalhoso às vezes, mas também em nível de satisfação pessoal é algo bastante significativo. E eu, se você me permite, eu poderia emendar essa resposta dizendo o seguinte: Sim. a PAI está aberta para a visitação pública no uhum. horário comercial, como a gente disse. Uhum. Como uma, uma atividade dessa semana de comemorações, nós queríamos enfatizar essa possibilidade. Quem quiser vai até a Pai e vai ser bem recebido. Fala, eu vim conhecer a Pai. Nós não vamos parar nossas atividades. Você vai, vai conhecer a Pai durante as atividades, ver o que está acontecendo naquele momento que você chegou. Então fica aí novamente o convite, porque é, ouvir falar da Pai é interessante, dá para ter uma ideia, mas às vezes ir lá e conhecer o trabalho que é feito traz assim mais esclarecimentos, mais significado, né? Então fica reforçado aí o convite para quem quiser ir lá, estamos de porta aberta. Ótimo. E conta para gente como que a paz se mantém? A paz ela, principalmente, ela sobrevive de subsídios vindo do poder público municipal, federal, estadual, né? Através de planos de trabalho, através de convênios assinados, né? É que principalmente é a sua principal fonte de renda, né? Aí depois, para aquelas despesas que não se enquadram nesses convênios, nesses planos de trabalho, nós fazemos o leilão de gado nós fazemos alguns bazares algumas atividades que angariam trazem recurso para a gente fazer essas coisas como eu disse que não são enquadradas nesses subsídios né? então objetivamente é principalmente do poder público o repasse do poder público e depois a, a essas atividades como é uma associação, não pode ter uma associação sem associados, obviamente. Uhum. Então, os associados da Pai também paga, pagam uma mensalidade, que é o próprio associado que escolhe, a partir de 20 reais, né? e sendo associado. Ele pode participar da vida administrativa da pai. Porque quem é sócio está quites e quem se propõe a ser sócio precisa ser alguém de bom caráter, de boa índole, de, de reputação muito boa, né? E sendo aprovado pela diretoria, essa pessoa terá condições de participar das assembleias, das reuniões, que vão definir o futuro e as ações da PAI. Então, essa, essa também é uma fonte de arrecadação que são a contribuição da mensalidade dos associados. Pois bem, se você começou a acompanhar agora, este é o programa Entrevista da Semana, nesta manhã de segunda-feira, nós estamos recebendo aqui o presidente da APAI de Adamantina, Carlos Bocchi. Ele veio para falar a respeito dos trabalhos, dos serviços que são oferecidos pela APAI de Adamantina. E também nós vamos falar com ele a respeito dos 50 anos da APAI, que ela comemora nesta semana. Agora. No entanto, nós vamos conhecer a novidade que traz o portal adamantinanet.com.br e também o jornal Folha Regional para os próximos dias. Em comemoração ao mês da mulher, Folha Regional e Adamantina Net apresentam. Mulher 10, Adamantina. As 10 mulheres que fazem a diferença em Adamantina serão escolhidas pelo voto popular para serem homenageadas. Elas vão representar o poder e a força de Adamantina. Aguardem mais detalhes nos próximos dias. Então você acompanhou esta novidade? trazida pelo portal adamantinanet.com.br e também pelo jornal Folha Regional para os próximos dias. Não perca, continue acompanhando então, que traremos mais informações. E voltamos a falar ao vivo, direto, dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina. Estamos recebendo aqui, hoje, o presidente da APAI de Adamantina, Carlos Boque. E, senhor Carlos, vamos falar agora a respeito dessa data extremamente importante para a cidade, eh, que é a comemoração do jubileu de ouro, 50 anos da Pai de Adamantina. O que representa uma entidade como a Pai completar 50 anos na cidade. Então, é um tema assim que é tão grande e tão significativo que às vezes a gente não tem palavras para traduzir, né? O que já foi oferecido àquelas aquelas famílias, aquelas pessoas que necessitaram do concurso da APA para tornar menos difícil, né, a situação. Então são 50 anos que pessoas dedicadas, pessoas que estão lá, muitas delas trabalhando com o seu salário, que é os profissionais que nós temos lá dentro, mas se a pessoa não tiver algum sentimento além daquilo não dá para trabalhar na APA. Então, a entidade está há 50 anos fazendo com que a vida das pessoas possa ter um pouco de melhor qualidade de vida, né? Com a intervenção muito forte na vida dessas pessoas. Então, falar de 50 anos é dizer de uma equipe que está sempre Lá disposta e pronta, com qualificação técnica da mais alta, com a possibilidade né, de atendimento, com constante atualização, e também da sociedade. Né? É, quem manteve essa, essa instituição funcionando até agora são os adamantinenses são as pessoas que sempre estão prontas a colaborar, seja num leilão de gado, seja num bazar beneficente, seja num chá beneficente. As autoridades de Adamantina nunca nos faltaram, né? Com o apoio quando necessário. Então, é algo assim que Adamantina pode e deve comemorar, né? Nós acabamos de ter uma Passeata, uma passeata, não, desculpe, uma carreata, né? Onde tivemos uma presença muito significativa das, das pessoas que foram para a rua com seus carros e comemorando, é isso que tem que ser feito, é comemorar todo esse histórico, né? Que foi, a que a Pai prestou para essa cidade. Então, é algo que eu tenho que agradecer a Deus por permitir, né? Que eu esteja, chegando mesmo que agora na Pai tendo a possibilidade de participar deste momento tão significativo. E mais uma vez, né? mais uma vez, agradecer toda a população, agradecer todas as autoridades, todos os colaboradores e funcionários que estão lá dentro, porque sem isso não ninguém conseguiria. É só com o concurso de todos esses atores e todos esses agentes. E senhor Carlos, gostaria de aproveitar e cumprimentar algumas pessoas que estão nos acompanhando através das nossas redes sociais também, na TV Folha Regional, o senhor Antônio Manzano de Oliveira, a Nayara Oliveira, Renata Belém, Laurecir Aparecida, Gabriel Vieira, Sidney Oliveira e também Marlene Silva. Muito obrigado pela audiência de vocês. E então conta pra gente, e para quem está nos acompanhando todas essas pessoas, Quais as atividades estão previstas para comemoração, para marcar esses 50 anos de APA e de Adamantina? Então, hoje nós abrimos a semana com a, com a carreata, né? Que graças a Deus teve bastante adesão, foi um sucesso. Nós temos também essa ênfase na visitação da PAI durante essa semana. Na quinta-feira, à noite, às 19h30, nós teremos lá no anfiteatro da Biblioteca Municipal, lá no centro da cidade, uma solenidade, né? Onde... É, faremos aí algumas homenagens e falaremos desta história. Esse evento é aberto, né, para quem quiser comparecer às 19 horas e 30 minutos da próxima quinta-feira. E na sexta-feira de manhã, lá naquele mesmo local, aí já é um público convidado, mais específico, nós teremos um teatro de marionetes que vem da cidade de Bauru e vem fazer uma apresentação, principalmente para adolescentes, para crianças, para adolescentes e, e universitários, né? Onde o tema que é abordado é a questão do preconceito, da questão de como conviver com essas diferenças que essas pessoas que são assistidas pelo APAI ou qualquer outro ambiente às vezes é, sofrem. Né? Então vai ser um evento que tem, está bastante concorrido, mas é mais voltado para essa mensagem de que no final, no final, Todos estamos aqui, cada um com as suas características, mas todos somos iguais perante Deus e especiais perante Deus. E o senhor comentou a respeito da, da carreata que foi feita hoje de manhã. A nossa equipe, nossa reportagem acompanhou e realmente surpreendeu pela quantidade de pessoas que estiveram lá e também a quantidade de carros. Que, que participaram desta carreata realizada na manhã de hoje. Tivemos a presença também de autoridades e personalidades do município, além de voluntários da APAI, também os amigos da APAI, podemos dizer assim. Senhor Carlos, também estão nos acompanhando, gostaria de agradecer também a audiência, a Elizabeth Sambugari e também Kleber Bicudo Oliveira, vereador da cidade de Mariápolis. Muito obrigado por estar com a gente. E para a gente finalizar já. O senhor comentou a respeito da questão da, da ajuda da, para manutenção da Pai de Adamantina. Como a população, aquelas pessoas que ainda não contribuem, podem ajudar a Pai de Adamantina? Eu queria voltar um pouquinho e dizer que, na questão da possibilidade de como a Pai conseguiu esses 50 anos aí de atividade, eu não poderia deixar de. Mencionar o papel fundamental que teve os voluntários e as voluntárias. Que em épocas difíceis, que eu não estava aqui, mas os, as notícias, as informações são registradas, que por quantas dificuldades a Pai passou e os voluntários, as entidades de Adamantina, disseram presentes e não deixaram. Vamos dizer assim o barco afundar. Então não poderia cometer essa injustiça de não mencionar os voluntários, né? E assim como as pessoas podem ajudar, as pessoas podem nos ajudar participando das, das nossas atividades, né? Promocionais, quando a gente faz um leilão, quando a gente faz um bazar, quando a gente faz um chá beneficente, ou também se propondo a ser associado. E a qualquer momento, se alguém quiser fazer alguma doação, obviamente nós estamos prontos para receber com todo o registro, com toda a contabilização, com toda a comprovação necessária e devida. E o apoio de cada um nas suas preces, nas suas vibrações, para que tudo continue correndo e que a gente possa a cada vez mais acolher mais pessoas e fazer o máximo possível para que a vida dessas pessoas seja o melhor e agradecer a todos infinitamente. Senhor Carlos, em nome do Grupo Folha Regional, TV Folha Regional, Portal Adamantina Net, parabenizar o senhor e toda a equipe da Pai, também os vol voluntários pelo trabalho realizado nestes últimos quatro anos do, dos mandatos do senhor e também por todos aqueles que passaram à frente da e os presidentes, assim como o Diniz, saudoso Diniz para o Sul Martins, e também todos os funcionários que construíram essa história de 50 anos de uma entidade tão importante para a Damantina. Eu que agradeço, agradeço em nome de todos os assistidos, de toda a equipe e estamos à disposição. Muito obrigado. Pois bem, então você acompanhou a edição de hoje do programa Entrevista da Semana, Transmitido ao vivo pela TV Folha Regional. Também estivemos ao vivo nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram, do Adamantina Net. E nós recebemos aqui hoje o presidente da APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Adamantina, o senhor Carlos Boque, que falou a respeito deste importantíssimo, essencial serviço prestado pela entidade no município e também trouxe aí as atividades para as comemorações do jubileu de ouro, 50 anos de Apai de Adamantina. Programa Entrevista da Semana teve o apoio da Rede Sete Supermercados e eu espero vocês na próxima edição do Programa Entrevista da Semana. Até lá. Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina.